de maçã aqui, ó, para germinar. Vamos ver como é que tá. Ó, pessoal, como que eu coloco germinar no saquinho plástico. Já volto aí. Olha aí, pessoal, a sementinha de maçã, ó. Eu coloquei o mês passado aqui, coloquei no mês de janeiro. Ó, germinou 4 sementinhas, só essa aqui que não, ó. Beleza, eu vou passar para um vaso. Valeu.